If I'm overthinking, I'm really trying, so I should stop it. So hard on myself, it's true. Pick apart the things I do. I've been in hiding, backsliding, keep rewinding, pulling the thread through the loop, trying to find the faith I knew. Quartinho das crianças. E eu, sei lá, gente, eu pensei, eu não ia gravar nada pra vocês, foi tudo muito espontâneo. As crianças já estão no quartinho dormindo. E aí eu decidi também, né, vir ajudar na pintura do quarto das crianças, porque eu também quero participar desses momentos, né? E aí eu vou mostrar pra vocês aqui, né, eu acho que eu já mostrei no outro vídeo, na verdade, como é que tá agora, e depois eu vou mostrar o depois e a pintadinha. Uma das paredes não vai ser pintada porque vai ser o painel da cama, tá? Então não vai precisar pintar porque o painel vai esconder completamente a parede, tá? E é isso, gente, espero que vocês gostem do vídeo, né? Tô muito feliz porque eu nunca imaginei que eu ia poder dar um quartinho assim pros meus filhos, né? Tão rápido. E eles são tão belezinhos ainda e espero que eles vejam esse vídeo um dia e se alegrem junto comigo, né? Porque, gente, é tudo com muito amor e carinho, tá? E é isso, vamos pro vídeo. Gente, aqui tá tudo branquinho, ó, do jeito que tá, porque tá tudo empoeirado, né? Tô já passando mal aqui dentro. Olha, gente, como é que tá tudo branco. Vocês estão conseguindo ver? Tá tudo empoeirado. Por quê, gente? Tava cheio de buraco. Eu tinha até esquecido o que eu ia falar. Falei duas vezes. É erro de português. Tava cheio de buraco no teto. Ó, pra vocês verem. Que não tem mais nada, tá? Mais nada, nada, nada. Tava cheio de buraco aqui assim, ó. Porque a chuva, né? Estragou a laje. E aí tava vazando tudo dentro de casa. Essa parede aqui tava... Ela tava destruída, gente. Pra quem chegou aqui, né? Antes de eu comprar essa casa, quando eu vim ver, quando eu vim gravar, né, a casa, na verdade, já tinha comprado. E ela tava destruída, essa parede aqui, ó. Aqui, assim, gente, isso aqui tava feio demais. Feio, feio, feio demais. E agora a gente vai estar pintando, tá bom? Essas paredes aqui. Essa daqui não vai ser pintada. Deixa eu ver aqui, vou mostrar pra vocês qual parede. A de frente da porta, tá? Pra vocês terem uma noção. Ela não vai ser pintada, pois a cama vai ficar aqui. A cama dele, gente, é aquelas de duas, né? Uma embaixo e uma em cima. Porém, com proteção máxima, né? Que a gente pediu... a gente pediu, não. Ai, meu Deus do céu. Eu encomendei com uma pessoa que faz, né? Móveis planejados. E aí, a escadinha da cama vai ficar aqui, mas não é aquelas escadas. Gente, vocês vão entender como é que é essa cama. Eu vou tentar explicar a vocês. Calma aí. É uma escadinha com gavetas, não sei se vocês já viram escadinhas com gaveta, que não tem risco, tipo, não é aquela escada que a criança enfia o pé, né, enfia o pé e passa. Não, ela é totalmente fechada e gavetinhas, que aí dá pra botar roupinha, lençol, brinquedinho, ou brinquedinho só, porque eles não vão ter guarda-roupa. E em cima vai ser uma cama, outra cama que vai ser a do Kevin, a de baixo vai ser a do Ravi, as duas com proteção, tá bom? Aí vocês vão ver, né, gente, eu ainda não... Né? Ela ainda não vai poder ficar aqui por enquanto o quarto não estiver pronto. E é isso. E demora um pouquinho também, né, gente? Quando é coisa planejada, demora, realmente demora, mas fica perfeito e dura bastante. E esse piso também vai ser trocado, tá? O piso vai ser trocado. É um piso grande, bonito, né? Que tá lá embaixo, aquele que eu mostrei pra vocês no dia que eu fui comprar. E, gente, sobre essa janela aqui, como aqui vai ser o quarto das crianças... A outra grade que tá lá no outro quarto vai ser colocada aqui, tá bom? Por enquanto eles não mexem, eles não vêm aqui no quarto ainda. Então não tem necessidade de botar agora. Mas vai ser colocada aqui. A grade aqui eu vou botar uma mesinha, não sei, gente. Ainda tô pensando, tá? Essas coisas mais pra... Na decoração da casa mesmo. Por enquanto é só obra mesmo. Só sujeirar, bagunça.
Falhado ali, ó. E essa daqui vai ser cinza. Essa aqui vai ser cinza. Gente, eu tô muito cansada. Eu só fiz o roda... É roda alguma coisa. Eu falo rodapé, mas não é rodapé não. Rodapé é esse aqui do chão. É outro tipo de palavra. E, gente, tô muito cansada, com muito sono. É mais sono do que tudo. Gente, desculpa, gente, é porque eu tô com muito sono mesmo. Tô toda suja, vocês estão vendo? De massa não, de tinta. Eu vou tomar um banho, gente. Meu brinco tá todo torto. Esse brinco ele é muito ruim, gente. Ele vive torto. E agora eu vou tomar um banhozinho, né? As crianças já tá tudo deitadinho. E é isso, gente. Espero que vocês tenham visto um pouquinho, né, da trabalhadeira de vocês, que não fez quase nada. Só fez os roda não sei o que lá, e essa pintura aí doida. Só fiz isso, gente, não pintei mais nada. O restante eu vou fazer amanhã mesmo. Tô muito cansada, muito, muito mesmo. Gente, criança cansa. Quem é mãe e de dois ainda vai me entender. Mas agora que eu tô fazendo vídeo todos os dias, tô enviando todos os dias... Tá muito cansativo, muito cansativo. Eu peguei esse horário igual agora. Eu terminei de editar um vídeo. Editei a capa. E editei a descrição, tudo bonitinho. Pra enviar, no caso, na terça-feira pra vocês. E esse aqui já vai sair na quarta. Aí todo dia à noite, quando as crianças dormem, que eu não tenho mais nada pra fazer, eu pego pra editar os vídeos, entendeu? Porque aí eu tenho um tempo... Né? E aí eu tenho mais paciência, assim, pra editar, ficar tudo bonitinho, porque eu tô treinando muito, né? Eu quero ficar cada dia melhor. Tem que evoluir, né, gente? Então é isso. Tô tendo uma ajuda muito grande nesses quartos, né? Que se não fosse o meu marido tá me ajudando, não estaria tão evoluída assim, né, gente? Porque pedreiro tá caro. Aqui no Rio de Janeiro, o pedreiro tá R$170, R$150. E aí já é um a menos que eu pago, né? E aí só com a obra mesmo já tô gastando, imagino com o pedreiro. Não é fácil não, gente, é complicado. Amanhã, que é terça-feira, provavelmente já vai estar o quarto todo pintadinho e já colocando piso, porque só vai dar mais uma mão e vai dar umas duas mãos de tinta ainda na parede, que vai ser a parede cinza, gente. Nossa, gente, eu tô esquecendo de tudo já. Isso, gente, eu vou tomar um belo banho agora.
walking away. Your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't move one at a time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Faço a mesma coisa depois das crianças. Eu boto eles pra dormir e tomo meu banhozinho. Mas hoje eu tava pintando ali, né? E aí, agora que eu fui tomar meu banho, acabei que eu peguei a touca pra prender o cabelo. Porém, eu percebi que a touca tava cheia de pó. De... Esse pó que lixa da parede. Então, eu acabei tirando e sacudi o cabelo e prendi, tá bom? E agora eu vou dormir, gente. Amanhã eu volto e gravo mais um pouco pra vocês, tá bom? O nosso diário da reforma do quarto dos nossos neném. E é isso. Um beijo. E eu vou dormir, gente, que eu tô morrendo de sono. Vocês estão percebendo isso, né? Isso aí. Bom, gente, estamos no dia seguinte. Eu tô bem bagunçada, como vocês podem estar vendo, né? Porque, gente, eu tô dando um jeito aqui no quarto. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá e como é que vai ficar depois. Mas é só uma gravação bem rápida mesmo. E aí eu vou estar tendo que sair, né? Vou no dentista e vou gravando pra vocês, tá bom? Um vlogão. E é isso. Atualmente estamos assim, ó. Muita roupa pra me dobrar. E eu vou instalar o dedo e vai ficar tudo bonitinho e organizado, ó. E tudo limpinho, gente, olha. O chão tá tudo limpinho. Isso ali é alguma coisa de manga. Vou dar um banho nas crianças agora, ó. Dá um banho neles, né, Kevin? Mamãe. Mamãe, vou e tomar um banho. Todos sujos de manga. E fui, gente. Vou tomar um banho. Na verdade, vou dar um banho nas crianças primeiro. Depois vou tomar um banho e vou estar indo no dentista, tá bom? Vou lá ver, né, que eu consigo me consultar hoje ainda. Porque tá realmente muito difícil pra mim comer as coisas geladas e quente, até morna mesmo. Tá doendo demais. Tudo que bate nesse dente dói muito, gente. Gente, olha meu cabelo. Tá engraçado, né? Vou tomar banho, gente. É isso. Tomar banho não. Vou dar banho nas crianças primeiro. E, gente, meus bebês estão tomando banho. Eles tiram esse tempinho pra brincar também um pouquinho. Ó, o Ravi. Pra lá e pra cá no caminhãozinho. Já deixa esse caminhãozinho pra eles brincarem um pouco debaixo da água, gente. Vou lá agora escolher a roupinha pra eles irem comigo. Mamãe, faz uma mamãe. Oi. Eu tô tomando um pequenozinho. Tá bom. Bom, gente, enquanto as crianças estão no banho, já separei a roupinha do Kevin e a do Ravi. Tá tudo aqui, bonitinho.
talquinho, perfuminho, a fraldinha do Ravi. O Kevin, gente, eu esqueci de pegar a cuequinha. O Kevin tá saindo da fralda, entendeu? Então ele já pede a maioria das vezes pra poder fazer cocô e xixi no banheiro. Aí eu vou botar só uma cuequinha nele, tá? E vou conversar com ele pra ele pedir pra ir no banheiro, quando ele quiser. Sempre quando eu falo assim, antes, antecipado, ele pede. E o do Ravizinho ainda não adianta, então eu vou estar botando a fraldinha nele. O bebê tá tomando banho. É, ficou chorando porque queria tomar mais banho. Deita aí que a mamãe vai botar com você. Gente, ele tá com uma outra, eu não sei o que que é isso, uma alergia. É, eu acho que você quer micose de gato de novo. Eu comprei a pomadinha e vou estar passando nele agora também. Vou até ver ele dentro da caixa de remédio. Poro de chuladua. Pola. Pola. E olha que transformação. E olha que fofurice. É, mãezinha. Gente, ele tá com a testa roxa. Porque ele tava brincando aqui com o Kevin. Bateu a testa na parede. Que foi, amiga? Mamãe. Pronto, minhas crianças estão arrumadinhas, né, Kevin? Kevin? Tá bonitão? Tá? O Ravi também tá aqui, gente. Ele tá arrumadinho. É, mãe. Gente, eu também já tô arrumada, né? E agora eu vou lá no dentista. E vamos comigo, né? Gente, mas vamos lá. Gente, fui no dentista agora, porém não tem mais vaga hoje, então só amanhã, né? Aí amanhã o dentista vai estar avaliando pra poder me dar o preço, né? Pra mim estar fazendo logo, tirar, né? Essa sensibilidade, reconstruir de novo esse dente. Eu acho que vou ter que tirar o aparelho novamente, gente. Eu fiquei pensando seriamente nisso, porque o aparelho tá em cima do dente que tá com sensibilidade. E é isso, agora eu vou pra casa, né? Deixa a mãe ajudar. Vem. Vai, monta aí, me dá aqui os ônibus. Deixa o Ravi brincar com os ônibus. Não, Ravi! Ô, filho, toma aqui. Sai da água. Não pode. E anda. Não, pode não. Ah, brinca lá com os ônibus, ó. Pega os ônibus do seu irmão. Pedala pra mamãe ver. E que lindo. Cadê o uau? Corre não, Ravi. Cadê o Thor? Isso é difícil, Ravi, pegar o Thor. Na água não pode, não. Sometimes everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't move one at a time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Então, gente, já chegamos, né, da rua.
A gente passou um salgado, mas comemos bem rapidinho. Tô toda suada, gente, porque eu tô aqui na rua com as crianças brincando um pouco. Kevin tá pedalando na bicicleta dele, o Ravi tá no carrinho dele. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou estar encerrando por aqui, né? Curtir um pouquinho as crianças. Deixar eles curtir um pouquinho também. E até o próximo vídeo. Beijão. Tchau, tchau. Mamãe, tô barrando aqui.